Congonhas, em São Paulo, é um dos 15 aeroportos a serem leiloados ainda este ano pelo governo federal. Na última sexta-feira, um novo sistema de desaceleração de aeronaves foi inaugurado no terminal. Além de aumentar a segurança nos pousos e decolagens, a tecnologia deve valorizar ainda mais o aeroporto no processo de concessão. O aeroporto de Congonhas, um dos mais movimentados do país, é o primeiro da América Latina a receber o sistema de desaceleração com materiais projetados, conhecido como EMAS. A tecnologia amplia a segurança operacional em aeroportos com espaços limitados. O sistema, instalado nas duas cabeceiras, funciona para desacelerar aeronaves que ultrapassam o final da pista por meio de esmagamento de blocos de concreto. A obra, que começou em 2021, custou R$ 122,5 milhões, pagos com recursos federais através da Infraero. A tecnologia vai aumentar ainda mais a segurança aos usuários do aeroporto, que só no ano passado recebeu mais de 15 milhões de passageiros. Para quem é piloto e viu o acidente que aconteceu aqui anos atrás, eu vou dormir com a consciência muito mais tranquila e com a minha cabeça repousando no travesseiro. As novas áreas de escape devem valorizar ainda mais o aeroporto de Congonhas, que está em processo de concessão à iniciativa privada. Segundo o governo, o leilão deve acontecer este ano. Que esse exemplo e que essas coisas aconteçam agora em outros aeroportos que tenham restrição de pista, para que a gente possa sempre oferecer um serviço de mais qualidade para o nosso usuário.